pastor, ele fez um relatório, e dentro desse relatório ele manteve todo o texto à exceção dessas duas propostas, que foi assim.
artigo 46 diz assim, artigo 46 diz assim, no curso dos debates, no curso dos debates, depois de oportunizar a palavra a todos que querem se manifestar, qualquer conselheiro poderá pedir vista de consenso. Parágrafo 1º. O pedido de vista, caso seja aprovado pelo plenário, terá preferência na reunião seguinte. Aí coloca o artigo do parágrafo 2º. Durante os debates, o presidente poderá interferir para prestar esclarecimento de ordem geral, não podendo se manifestar sobre o mérito da questão. O que é que a gente pede aqui? A atenção que eu teve, Jesus, veja, eu quero que a gente compreenda com bastante clareza o seguinte. Aqui não há divergências, tá certo? De procedimentos, não é divergência de concepções. Eu tenho a convicção de que todas as contribuições dos conselheiros são ricas, eu tenho certeza que você tem, iterar também em outros processos, a oportunidade de apresentar suas visões para melhorar a comunicação do Instituto. Acontece que, seguindo o regimento aqui, aí eu peço a orientação, eu peço a atenção de vocês, é que o pedido de vista seja feito durante os debates sobre determinado processo, tá certo? A partir de agora. Não, gente, a gente está, eu estou colocando para vocês, não vai avançar, só um instante. No curso dos debates, depois da aprovação, não dá pedido de vista. Meu querido, nós colocamos aqui em votação. Depois de votar a matéria e colocar em discussão, como é que eu vou interferir para o relator, colocar em discussão? Por que você não pediu a intervenção quando estava no processo de votação? Genilson, vamos fazer o seguinte, Genilson. Vamos fazer o seguinte. Genilson, ô Genilson, preste atenção, senão a gente não vai terminar hoje. Peço a compreensão com vocês. Em atenção que você está colocando, vamos fazer o seguinte: você protocola, tá certo? Você tem sugestões aí de mudança, não tem? Você faz o protocolo, encaminha para a secretaria, tá certo? E a gente pode recolocar isso em pauta depois, na próxima reunião, sem problema, tá certo? Vamos fazer isso. Aí a gente vai contemplar isso que você está oferecendo. Vamos fazer assim, tá certo? Agora eu quero que vocês nos ajudem aqui, senão a gente não vai terminar, tá certo, gente? Porque é como o Nascer colocou, olha, Genilson, quando você está dizendo que você não colocou em discussão, não diga isso. Porque você sabe que aqui houve mesmo algumas intervenções exatamente desse tipo da discussão. O Valdir colocou uma contribuição, quando a própria Jordânia fez um esclarecimento. Então, aqui eu peço a vocês que não deixe isso aqui que está havendo essencialmente de expressão por parte da mesa, tá certo? Vamos colocar. Genilson, eu peço a você o seguinte: vamos avançar, senão a gente não vai chegar a um ponto aí, tá certo? Vamos ouvir lá o colega aqui, João Pessoa. Eu quero dizer para vocês, por favor, eu estou colocando para vocês o seguinte: nenhum conselheiro aqui tem
o cerceamento de expressão. Quando isso acontece, você está se expressando agora, né? Então a gente pede que durante mesmo, após a apresentação, pode levantar o braço, não tem problema. Porque às vezes o que, que acontece? Deixa eu dar uma olhada para vocês. A gente está voltando aqui uma série de processos. Nós temos a intenção, eu digo, todos nós, o colegiado, da gente ter a clareza do que está sendo discutido e também acelerar, porque tem uns processos que eles precisam ser aprovados para deixarem, para colocar em prática as políticas. Né? E o que aconteceu? Nós tínhamos reuniões aqui no conselho anterior, aliás, há 3 anos, reuniões que passavam 7, 8, 9, 10 horas. Né? E as políticas ficavam travadas. Então a intenção nossa é até tentar acelerar, sem naturalmente comprometer as intervenções. Então fiquem à vontade. Quando o conselheiro terminar a intervenção, levanta o braço, todos vocês à mesa, dá essa abertura. Então, pelo amor de Deus, não coloque, não foi deixado, não foi dada a oportunidade de discussão, porque isso nunca aconteceu nem vai acontecer. Então a gente sugere isso que você faça o protocolo, tá certo, Jesus? E a gente pode recolocar isso no outro momento, tá? Vamos dar sequência aqui no lugar. Vamos lá, Isaac. Bom, agora com relação ao processo de informação do memorando número 02/2017 do Departamento de Bibliotecas do IFPB, onde ele pede alterações na resolução número 133 de 2 de outubro de 2015. História. Em 6 de janeiro de 2017, com o meu memorando 02/2017, o Departamento de Bibliotecas do IFPB encaminhou para a apreciação da PRE uma solicitação de alteração na resolução número 133 de 2 de outubro de 2015. Em 6 de janeiro de 2017, o processo foi encaminhado ao Conselho Superior para análise e providências cabíveis. Em 6 de janeiro de 2017, por meio da resolução de referendo número 03, as referidas alterações foram aprovadas pelo presidente do Conselho Superior. No mérito, este processo trata-se da alteração do regulamento das políticas gerais de aquisição, expansão e atualização dos acervos das bibliotecas. Foi solicitada a criação de um novo artigo, que passou no artigo 5º, que descreve o acervo das bibliotecas, alteração do parágrafo 1º do artigo 8º e alteração de toda a seção 2, que trata diretamente do número de exemplares com relação às bibliografias dos cursos. Dentro do exposto, apesar que o processo não passou anteriormente, acho que deveria ter passado anteriormente pelo CERN, uma análise, né? Passou pelo CEP. Então, acho que em virtude também da questão que foi posto com urgência, em virtude do recredenciamento do IFPB, então ele não passou pelo CEP. Porém, dentro disso, as alterações são bem pequenas na resolução, então sou favorável às alterações da resolução. Sempre volto. Aprovação das alterações da resolução. Certinho? Só um esclarecimento desse ponto aí, que o Isaac já colocou e eu vou só reforçar. Tem algumas resoluções que elas são de interesse do recredenciamento. Uma delas é essa daqui, que o professor Isaac está relatando, que trata da regulamentação da política geral de aquisição, expansão e atualização dos acervos das bibliotecas. Como nós temos, vocês se lembram que agora há pouco eu fiz um aviso, fiz um fórum sobre o recredenciamento do Estado. Para isso já acontecer. Então, nós temos alguns instrumentos normativos que precisam ser devidamente aprovados e homologados, que é para quando a comissão chegar, está tudo prontinho, tá certo? Então, uma delas foi exatamente esse processo. Muito bem, então, em discussão, nós temos aqui o professor Isaac que propõe a aprovação, né? A gente coloca em discussão. Em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação do relato apresentado pelo conselheiro Isaac, Antônio Isaac, se manifestam levantando o braço. Obrigado, aprovado.
abstenções? Nenhuma abstenção. Obrigado, professor Isaac. Convocamos agora o professor Valdir Vasconcelos, que apresentará relatos sobre o processo que trata da retração de matrícula condicional nos cursos técnicos subsequentes ao ensino médio do IFPB no período 2017.1. Com a palavra, conselheiro Valdir Vasconcelos. Bom dia a todos. Com esse processo, também é idêntico ao que eu relatei na última sessão. Basicamente é para ajustar a questão dos períodos de greve que tivemos, e aí os cursos não acabaram no período correto, e tendo em vista que tem alunos nossos que faziam integrar e que devido à greve não conseguiram concluir na época da matrícula para um curso subsequente, então é solicitado pela PRE essa resolução, de forma que esses alunos não sejam prejudicados. E é claro que, da mesma forma, numa sessão no meu voto foi favorável, esse também é. Haja visto que não podemos penalizar o aluno por uma condição de greve imposta pela conjuntura política e, enfim, não tem como penalizá-la de forma alguma. Então, o meu voto é favorável para que a gente combate essa resolução. Obrigado, professor Valdir. Em discussão, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis, que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Obrigado ao conselheiro Valmir. Agora nós convocamos a conselheira representante do Corpo Discente, Jordânia Pereira Firmino, que relatará sobre os processos de homologação de estágios probatórios. A palavra, a conselheira Jordânia. Bom dia. Primeiro, eu queria gostar de pontuar sobre algumas coisas, professor, que é muito importante, pela primeira vez nesse conselho, eu ver um estudante relatar processos. Então, parabéns, professor. E eu não poderia aproveitar e falar para a comunidade, aproveitar a oportunidade de falar para a comunidade, que nos informes do professor, a gente sabe o grande problema que é conseguir verba para o Instituto, principalmente com esse governo legítimo que está aí, mas que a crise da educação é principalmente culpa do próprio governo, né? Porque está sendo investido em comunicação fortemente, no aumento do judiciário de mais de 40% e o corte na educação está sendo absurdo. Então, só para que fique registrado. E com relação ao processo, eu vou ler só apenas um dos interessados, porque eu li todos os processos, são muitos processos, mas o processo de avaliação do estágio probatório, nós do conselho é mais verificada a documentação, né? Porque os estágios probatórios são avaliados 3 vezes, eu estou falando explicando mais para os discentes, eu acho que o pessoal que já é servidor conhece o processo. Mas já são avaliados durante 3 anos consecutivos, são avaliados 3 vezes e depois passa ainda por uma avaliação da DGEP. Então a gente dá basicamente o parecer que ele já oferece. Então os interessados são Noelma Paula Figura Faldão, Aline Casimiro Branco Brandão, Verônica Maria Rufim de Souza, Patrícia da Silva Pereira, Sueli Pereira de Andrade, Nara da Nóbrega Rodrigues, Leonardo Navarro Fernandes Freire, Ana Carla da Silva de Queiroz, Tiago da Silva Duarte Lemos, acho que é o Albert Barbosa da Silva, Gilmar Meireles Barros, Reginaldo Florencio de Paiva Filho, Joab Dias Borges, Alexandre Almeida de Lucena, Aldemir Gomes de Assis, Rodrigo Trabalhos de Souza Barreto, Leonardo Freire de Mendonça Soares, Douglas de Acosta Moreira, Regina Alice Rodrigues de Araújo da Costa, Ari Oswaldo Ferreira da Silva, Emília Mendonça Gomes Neto, Flávia Barros Nunes de Carvalho, Simone Fernandes da Silva e Larissa Braga Fernandes. Meu parecer, eu considerei algumas coisas, considerando a nota de avaliação de desempenho dos respectivos cargos em todas as suas áreas pelos seus chefes imediatos, sendo todos avaliados como muito satisfatório. Considerando a recomendação da coordenação de avaliação e desempenho e dimensionamento do pessoal pela efetivação dos servidores,
considerando que todos os cuidados legais foram devidamente observados pelos interessados. Proponho que sejam aprovados os processos assim citados. Voto pelo relator, voto pela aprovação do referido processo. Obrigado. Em discussão, em regime plenário. Bom dia a todos, serei breve, mas eu queria compartilhar convosco, sou Jonas, sou lá de Patos e passei 9 anos sendo professor da rede privada em Campina Grande e queria compartilhar meu repúdio com alguns colegas, em relação a alguns colegas, e eu me incomodou com a fala de Guilherme outrora, quando ele estava também relatando a homologação de servidores. Porque alguns colegas, mesmo sendo de educação exclusiva, não tem nenhuma lisura, nenhuma preocupação em se estampar em outdoors, em panfletos, e assim, trabalhando em outros momentos, em outras instituições. E eu até como coordenador de pós-graduação lá em Patos, me incomoda porque o tempo que ele poderia dedicar para que a instituição pudesse ter mais pesquisa, mais formação, o professor Fechini vai relatar daqui a pouco o processo, mais extensão, então isso está sendo, de certa forma, ao meu ver, usurpado da instituição, porque eu vivi isso com os colegas, o quanto nós almejávamos entrar na instituição, e após o ingresso, a gente não está se dedicando, ao meu ver. Óbvio que isso não se remete a todos, isso também eu vejo que é mais, ocorre com um professor integrado, que teriam essa maior oportunidade em cursinhos, e infelizmente eu queria compartilhar, como eu disse, esse meu repúdio, né? Não estou querendo apontar nada, mas a gente em discussão na PRP-IPG falava da dificuldade da gente aprovar junto à CAPES uma pós-graduação estrito senso, dada a exigência de publicações, de doutores. Então, a instituição me proporcionou hoje a capacitação. E eu sou extremamente grato, quero contribuir mais e mais para o crescimento da instituição. Eu acho que esse tipo de comportamento, eu sei que talvez não seja o nosso instrumento fiscalizar, óbvio, mas deixo aqui e queria compartilhar o meu repúdio a essa prática de alguns colegas, infelizmente. Obrigado. Bom dia, eu sou a professora Ana Júlia, né? Sou do CINTEM, que é exatamente a rede privada. Queria reforçar a fala do colega, inclusive porque este é um problema que a gente está enfrentando hoje na nossa categoria, né? Ou seja, professores da UFPB, do IEF nós não detectamos, mas na UFPB tem professores com dedicação exclusiva que ensinam no UNIP. E isso causa dois problemas. Primeiro, que é crime, estava conversando com o colega Macedo, e segundo, porque ele tem a sua dedicação e tira a possibilidade de um outro professor ocupar aquele lugar, que não seja da rede pública. Então, assim, isso é uma coisa que eu, na nossa visão seríssima, que nós estamos enfrentando com bastante frequência. Se caso isso houver no IFPB, eu acho que a gente tem que logo cortar o mal pela raiz. É só isso. Obrigada. Se fosse o caso, era uma coisa que sinalizava melhor os processos. Mas aí, se
uma denúncia junto aos órgãos de controle interno da instituição. Nós temos aqui a ouvidoria, temos o SIC, que é o Serviço de Informações ao Cidadão. Nós temos esses instrumentos que podem e devem acolher as denúncias, tá certo? Caso ocorra. Então a gente já faz essa recomendação. Muito bem, gente. Mais alguma observação? Mais alguma discussão? Então vamos colocar aqui em votação. Os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação do relato da conselheira Jordânia Pereira Firmino, se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Obrigado. Vamos dar sequência agora à apreciação com vistas à aprovação dos demais processos. Convocamos o conselheiro Wilson Lacerda Brasileiro Júnior, que relatará o processo sobre a política de promoção à saúde e qualidade de vida do trabalho no IFPB. Com a palavra, o professor Wilson Lacerda. Bem, bom dia a todos. Esse processo 23.381.009.101.2016.80, ele foi apresentado na reunião passada, no final de março. Nós fizemos uma proposta de algumas alterações inclusive no texto e de alguns procedimentos. E aí esse relatório, durante esse percurso aí, eu acabei tomando ciência que caberia ao relator entrar em contato com a DGEP para poder promover essas alterações. E aí, como isso ainda está em curso, como essas alterações ainda estão sendo promovidas, eu pediria que a gente aguardasse a finalização desse documento para que a gente pudesse votar na íntegra já essa proposta. Okay? Muito bem. Gente, é bastante prudente e razoável, né, a proposta do conselheiro, porque, na verdade, esse projeto trata uma política que ela é processual, né, Wilson? Ela não é pontual, ela tem que ser processual e, de fato, requer uma interrupção bastante, bastante aprimorada. Então, a gente, a mesa acata a sugestão do conselheiro. Pois não, né? Então, não, é isso que eu estou colocando, acabei de informar. É uma política processual, sabe, Maio? E ela não tem a fixação de prazos, ela deve ser interrupta. Ela deve ter uma constância, né? É processual. O cuidado e a postura prudencial que o conselheiro está tendo é no sentido de que haja a permissão do conselho para que essa interrupção se estenda, né? E a gente possa ter, de fato, uma proposta mais consistente. Tá certo? Então, a mesa acata a sugestão e submete aqui a aprovação dos senhores. Aí a sugestão é a seguinte: acatamento da proposta do conselheiro e recolocação em pauta nas nossas próximas reuniões, quando houver ou caso seja finalizado esse processo de interrupção com a DG. Posso, inclusive, dar um retorno ao Conselho Superior, de quando esse documento for finalizado, para colocá-lo em pauta. Eu estarei em contato com a DG, e assim que a gente finalizar esse documento, eu trago novamente aqui para a discussão e apresento o relatório para que a gente possa apreciar. Eu só pediria essa prorrogação pelo fato de ter sido um documento, né? Foi recente, foi da última reunião extraordinária, dia 20 de março, né? Menos de um mês, se eu comprar assim. E foram várias sugestões, inclusive, aqui, que surgiram para ter alterações no documento, no procedimento. Por isso eu peço a mesa considerando o pertinente, que inclusive, eu não sei se vocês se lembram, a gente contou que o professor Wilson, ele é da área de saúde, inclusive, dentro daquela nossa política de enquadramento do perfil do relator com a matéria, com a natureza da matéria, né? Então nós achamos prudente essa prorrogação e recomendamos, tá certo? Muito bem, então a gente agradece ao professor Wilson e vamos dar sequenciamento então, convocando aqui o conselheiro Francisco Festinho Borges, que relatará dois processos, um sobre a política de inovação e propriedade intelectual e outro sobre a autorização do curso de especialização de educação profissional com a modalidade EJA. Com a palavra, o professor Francisco Festinho Borges. Bom dia a todos e a todas. Primeiro é sobre a propriedade intelectual. Bem, só um breve histórico. Esse é o processo de 3381.008.4.18.16.34, que trata da aprovação da política de inovação e propriedade intelectual.
complexo, que envolve questões também legais de várias decretos, leis, de propriedade intelectual e tudo mais. E então foi feito esse procedimento. Eu me reuni com a diretora da Diretoria de Inovação, depois nós discutimos alguns desses aspectos que estão listados aqui na, no voto, nesse voto, e depois esses processos foram encaminhados, enfim, após discussões, esclarecimentos, a diretoria e a reitoria, as duas alterações que consideram pertinentes, né, com argumentos sólidos em prol da proposta final fora apresentada. Né. A reunião passada era para mim, mas eu não pude participar, então estou lendo o voto agora. Então, o mérito é de fundamental importância a definição de um político de inovação de propriedade intelectual para a IFPB. Com a publicação dessa política, haverá instrumento normativo que promova incentivo ao desenvolvimento de pesquisa, cujos dados possam ser objeto de proteção intelectual, patentes de invenção, modelos de utilidade, produtos de computador, etc. Assim, há que ser elogiada a DIP-PRB e IPG pela iniciativa de submeter esse importante documento ao consulta. Só um aspecto que também é um dos documentos importantes para vistos ao processo de credenciamento. Né? Em linhas gerais, a proposta é bem baseada, contemplando diversos aspectos normativos relativos ao processo e produtos advindos de atividade de pesquisa passiva de proteção intelectual. O documento está organizado em 3 capítulos com 46 artigos. Eu gostaria de só ressaltar, acho importante a publicação, né, fundamental a publicação deste documento, e falar dos aspectos, desse aspecto relativo a, que eu acho que é muito importante, aos percentuais que serão, por exemplo, se um professor, né, tem vários professores com interesse em desenvolver patentes no Instituto, né, então se ele, vou colocar aqui rapidamente, só como ficou a questão da divisão dos royalties em caso de uma patente registrada por um professor com o uso de equipamentos laboratórios e instrumental do Instituto, né? Que está previsto lá também. Então, dos ganhos advindos a de royalties e tal, um terço vai para o professor, o pesquisador, o técnico, administrativo, enfim, e 2/3 para o Instituto, né? Ficou a versão final. Que isso, então, acho que é importante ressaltar isso, é o limite máximo previsto em lei. A lei diz que no máximo, 1/3 deve ser repassado aos inventores. E é como ficou o limite máximo de 1/3. Dos outros 2/3, 30% alocado para a unidade administrativa, ou seja, o campus, o laboratório do pesquisador, 30% para a pró-reitoria de pesquisa, para o custeio dos depósitos e as despesas, etc. E 40% restante ao IFPB. Também foram feitas algumas alterações, garantindo a prioridade do orçamento do Instituto para o pagamento e manutenção dessas patentes do INPI. E algumas outras observações, enfim, após análise criteriosa e tendo em vista a alteração dos dados, surge parecer favorável à aprovação da política conforme o documento que foi enviado ao consumo, né, que deve ser anexado ao processo. Muito bem. Então, em discussão, o relato apresentado pelo conselheiro Francisco Festini. Em votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis ao relato apresentado pelo conselheiro Francisco Festini, que se posicionem levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Obrigado. Conselheiro, próximo processo. Bem, trata-se do processo em 3/3/1, 99-98-2016-41, e com validação dos atos administrativos decorrentes da resolução número 23, de 10/8/2009, que dispõe sobre a autorização de especialização em educação profissional na modalidade IJA ProIJA. A Pró-Reitoria interessada pela IPG, né, caminhou para esse concurso, então, sob 20 de novembro, por meio 334/2016, onde solicita essa convalidação. É um processo associado à solicitação, composto de 30 páginas, né, consta a própria resolução, que aprova o referendo curso de especialização em educação profissional na modalidade de EJA ProEJA, bem como a recepção de alunos que cursaram com aproveitamento 240 horas do curso de educação continuada e gestão educacional na modalidade ProEJA, além também do regulamento interno do próprio curso, autorizado a
superior e as 120 horas de complementação necessárias para atendimento à legislação vigente e o mínimo de 360 horas para a graduação. O processo foi distribuído pelo conselheiro para que se trouxe a apreciação nessa reunião ordinária. Está construído o mérito, está instruído adequadamente, a solicitação é pertinente, valendo para a avaliação dos atos administrativos que autorizou o efeito do curso. Então, voto, somos de parecer favorável à convalidação dos atos administrativos de acordo com a resolução 23/2009, que dispõe sobre a autorização do curso de especialização em educação profissional na modalidade de EJPROEJA, conforme o processo tal, com emissão de histórico escolar, onde conste as disciplinas cursadas anteriormente, correspondentes às 240 horas originais e as disciplinas cursadas em complementação de 120 horas, além da monografia. Este é o parecer, salvo melhor. Obrigado. Em discussão. Em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis ao relato apresentado se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma abstenção. Aprovado. Obrigado, conselheiro. Próximo conselheiro, Rodrigo Falcão Carvalho Porto de Freitas, relatará processo sobre o regimento interno do Hospital Veterinário do Campos Souza. Com a palavra, conselheiro Rodrigo Falcão. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, Jantar. Bom dia, colegas conselheiros. Sobre esse processo que a gente tem para relatar, foi um processo que a gente analisou na última extraordinária. Eu tenho até uma observação para fazer na ata, mas estou com um pouco de dificuldade de chegar pontualmente e parabéns a vocês tão seguido realmente o horário. E eu tenho perdido a proximidade. Uma coisa que chamou a atenção nessa ata foi justamente essa divergência, porque o processo volta hoje, mas o encaminhamento que a gente deu na última reunião, que foi na reunião extraordinária, a gente solicitou a devolução para o Conselho Diretor do Campos Souza, se lembra desse episódio, que eu vou para algum problema na constituição do Conselho Local, demorou muito tempo para ser formado, e por esse. Por essa razão, o processo não passou pelo Conselho Local. O encaminhamento que a gente deu na última reunião foi de devolver o processo para apreciação, uma análise do Conselho Local, e em seguida, assim, que voltaria para cá. Então, ele voltou para a pauta só para dizer que foi o encaminhamento. Inclusive, se pudesse. Eu cheguei assim, nada, foi uma dúvida que eu tive, porque. Mas, se pudesse até corrigir a questão do encaminhamento na área. Para que o encaminhamento realmente não foi para trazer o documento, foi para encaminhar para o conselho e sim voltar para a gente. Certo. Então, Rodrigo, que também é da área de saúde, né? ele fez a sugestão de fato, houve a decisão de encaminhamento para o colégio, o local do Campos de Souza, né? De fato, esse problema de comunicação. Então, vamos fazer a devolução, vamos aguardar a restituição que chegou dentro de colocar em pauta. Né? Obrigado, Rodrigo. Conselheiro Manuel Pereira de Macedo Neto, relatará processo sobre regulamento do tratamento de capacitação e qualificação dos servidores e o processo de vista sobre o curso técnico integrado de qualificação do consulado. Com a palavra, professor Manuel Macedo. Bom dia a todos e todas. Pois bem, o primeiro processo ele trata da minuta da nova política de capacitação. Qualificação dos servidores do IFPB. Fala um pouco do histórico desse processo, que eu acho que é importante. O processo nasceu com a constituição de uma comissão encarregada de coordenar a elaboração dessa minuta. A comissão foi constituída por representantes técnico-administrativos, docentes, contou também com representação
do Sintef, Sintef PD, também com representação da PRPIPG, da DGEP, portanto uma comissão, ao nosso olhar, bem representativa. A comissão, quando finalizou a minuta, encaminhou aos CAMPI, estabelecendo um prazo para discussão e encaminhamento de propostas. Depois recebeu as propostas e o processo foi encaminhado ao CEP, ao Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão. No CEP, caminhou para a Câmara de Pesquisa e, por fim, foi receber o parecer favorável daquele órgão. Digo isso para que a gente compreenda inicialmente que o processo, ele tanto seguiu os trâmites exigidos, como também esteve aberto a um processo de discussão e de encaminhamento político, dada a importância do regulamento, né? Dada a importância do processo, mais especificamente do regulamento que a gente, nesse momento, discute e acredito que iremos aprovar. Pelo menos meu parecer e meu desejo. Mas, ao mesmo tempo, nós, sem que haja comprometimento, a aprovação do regulamento, nós fizemos também algumas sugestões aqui de alterações e ajustes. Alguns mais do ponto de vista formal e outros que mexem um pouco no mérito, mas que eu acho que tende a não só melhorar, como atualizar, né, o regulamento. E é isso que eu estaria, né, jogando. Veja bem, porque na folha 9 do processo, tem como identificar? Folha 9 é o. Porque é exatamente o mesmo da numeração do artigo. Então você vai pegar aí, onde tem artigo 1º, vai descer, pode. Não. Subindo, desculpa. Não, passou. Ele era. Seria o artigo 11. Porque se repete em vários momentos. Eu citei dois aqui, não coloquei todos, mas a gente tem aqui, inclusive, destacado, que a gente caminha depois. Agora, no artigo 8º, após a linha T, nós sugerimos acrescentar dois parágrafos. Ok? O parágrafo primeiro seria assim: o servidor deverá apresentar no prazo de até 60 dias, após o término da licença, o comprovante de conclusão do curso que ensejou a licença, através de processo formalizado e direcionado ao setor de gestão de pessoas de sua unidade de locação. Isso foi uma discussão que nós fizemos com a DGEP, porque esse artigo trata da licença para capacitação, a antiga licença prêmio, que ela foi convertida em licença para capacitação com uma mudança na legislação em 1997. E, portanto, a cada 5 anos o servidor pode requisitar essa licença para capacitação, desde que preencha os requisitos, o interesse institucional, etc. Mas, assim, a licença para capacitação, então, no retorno, né, a legislação não especifica, mas a gente achou que é interessante colocar que no retorno ele possa atestar a participação e a conclusão do curso de capacitação, que é a finalidade da licença. E no caso, eu vou apresentar tudo, né? E no final a gente faz a. E no parágrafo 2º, em caso de suspensão da licença para capacitação, em razão
de afastamento para tratamento de saúde deverá ser observado o que consta na nota técnica 1733 de 2017 do Ministério do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão. Na verdade, isso é uma atualização, né? Foi também a partir de uma conversa com a DGE, porque nós temos uma nota técnica aqui que é bem recente, agora de, se não me engano, 23, 27 de março, portanto, bem recente, e que o fato concreto é o seguinte: os servidores se afastam para a licença para capacitação, mas no curso da licença, ele é acometido de uma enfermidade e entra com o pedido de licença para tratamento de saúde. Então, ele interrompe aquela licença para capacitação. Mas, no retorno, ele tem o direito, é disso que trata a nota técnica, ele tem o direito de gozar aquele saldo que ficou da licença para capacitação, desde que abra um novo processo. É, na verdade, o que inseriu essa nota técnica foi, o fato concreto, foi um servidor da Universidade Federal de Minas Gerais que vivenciou essa situação e solicitou. Foi dado a ele o direito de gozar o restante, desde que aberto um novo processo. No caso dele, ele solicitava a licença para conclusão de pós-graduação. Mas vamos imaginar, no caso de um curso que tem duração específica e o curso foi concluído, claro que ele não teria como retomar para concluir aquele curso. Então ele tem que abrir um novo processo e aí, claro, a administração vai julgar se é conveniente ou não ele concluir naquele momento. Mas é resguardado aí esse direito. Então, vou repetir rapidinho: em caso de suspensão da licença para capacitação em razão de afastamento para tratamento de saúde, deverá ser observado o que consta na nota técnica 1733 de 2017 do Ministério do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão. Na verdade, é uma atualização, porque essa nota saiu recentemente e o pessoal da DGF, sabendo que eu estava na relatoria desse processo, chegou conversando e a gente achou por bem incluir. No parágrafo único do artigo 10. Aqui foi um erro de digitação, mas acho interessante corrigir, porque diz assim, da maneira que está aí, diz: o dirigente máximo da anotação está apresentado pelo diretor-geral e na reitoria pelo pró-reitor. Eu até acharia bom, mas na verdade na reitoria é pelo reitor e não pelo pró-reitor. Então é só fazer essa pequena alteração. No artigo 12, inciso 1, criar a linha B com a seguinte redação: os campi do IFPB deverão realizar, por meio de edital público, a seleção dos servidores a serem afastados, em consonância com os critérios estabelecidos neste regulamento. Porque assim, embora esteja subentendido, o regulamento inclusive ele cria os critérios, caso você tenha, digamos, uma vaga de substituto para afastamento, para fim de qualificação, e se você tem mais de um pretendente, o próprio regulamento estabelece os critérios. Mas houve uma certa dúvida de como que o campus procederia essa seleção, embora na minha leitura até já tivesse feito subentendido por meio de um edital. Mas para dar mais transparência ao texto, a gente acha por bem incluir aí, que é por meio de edital público, dá mais segurança, seria bem transparente, dá mais segurança ao texto, ao servidor, seria por meio de edital público a seleção dos servidores a serem afastados, em consonância, melhor, com os critérios deste regulamento. Ou seja, o campus, ele pode lançar um edital, claro, mas tem que seguir o que está no regulamento, né, como critério para afastamento. No artigo 20, na subseção 2, os critérios de afastamento para qualificação estrito senso, que trata dos requisitos para afastamento, sugerimos a seguinte alteração no inciso 2, onde se lê, que é o que nós temos aí, correlação da área de concentração de estudos do programa de qualificação com as prioridades pedagógicas ou administrativas e com as áreas de atuação do campo. As áreas de atuação no campus. Nós sugerimos colocar assim: correlação da área de concentração de estudos do programa de qualificação e ou da pesquisa a ser desenvolvido com as prioridades pedagógicas ou administrativas e com as áreas de atuação no campus. Eu vou tentar explicar. Da maneira que está no regulamento, leva em conta a área de concentração do programa.
e exige a correlação para que o servidor possa ser afastado. Vou dar um exemplo. Na Universidade do Estado de Santa Catarina, tem um mestrado que é mestrado em design de vestuário e moda. Então, a área de concentração, Cristina, é essa. É design em vestuário e moda. Só que tem uma das linhas de pesquisa que é moda e sociedade. Eu conheço um trabalho que foi defendido aqui no programa de pós-graduação em sociologia da UFPB, que o título é A Moda como Insígnias de Poder. Inclusive foi defendido no programa de pós-graduação em sociologia. Então, se você olhar apenas a área de concentração, um trabalho como esse, ele poderia não se perceber a correlação que há, por exemplo, com o trabalho de professor de sociologia. E como você tem no mestrado que eu fiz referência, uma linha de pesquisa que é moda e sociedade, então eu estou sugerindo que além da área de concentração, se verifique também o objeto de estudo. Porque às vezes dentro do objeto de estudo você encontra a correlação. E aí eu acho que fica mais garantida essa correlação. Inclusive primando pelo princípio da interdisciplinaridade, aquela história toda. Então seria essa a alteração. Né? Levar em conta também o objeto de pesquisa. Ainda no artigo 20, no parágrafo 1º, inciso 2 do artigo 20, fazer a seguinte alteração. Onde se lê, aí nós temos as liberações. Encontrou? É no artigo 20. No parágrafo 1º. Esses dois parágrafos. Pronto, é isso aí mesmo. As liberações de docentes e técnicos administrativos para participação em cursos de pós-graduação em níveis estrito senso não devem exceder o equivalente a 10% do total de servidores fixados no campus ou unidade de lotação. Estou propondo as liberações para afastamento integral de docentes e técnicos administrativos a fim de participação em cursos de pós-graduação em níveis estrito senso não deve comprometer mais de 50% do banco de servidores substitutos do campus. E eu explico. No caso de você ter, essa é uma preocupação da Proreitoria de Ensino, porque você tem até 20% dos docentes, você tem o banco de substitutos até 20% para afastamento. Só que a preocupação da PRE é que você não pode comprometer esses 20% com o afastamento para a qualificação, porque você tem outras demandas. Né? Um afastamento de licença paternidade, enfim, você tem outras demandas e precisa também garantir aquele banco para esse outro fim. Só que se você mantém daquele jeito, quer dizer, 10% do total de servidores, o que acontece? Vamos imaginar que no campus você tem 5 vagas para afastamento e para qualificação. Mas se você tem 4 docentes afastados e um técnico, você completa os 10%, mas você tem uma vaga de substituto que você está meio que desperdiçando, porque ela poderia ser utilizada para qualificação também e não estaria sendo. E ao mesmo tempo, para contemplar a preocupação da PRE, que eu acho que é muito prudente, a gente colocou assim, a mudança é essa. Você não pode comprometer para afastamento para qualificação, você não pode comprometer mais do que 50% do banco de substitutos. Inclusive eu coloquei servidores substitutos do campo, não coloquei nem docentes. Embora hoje só se aplique a docentes, mas a gente sabe que há inclusive um movimento no sentido de se criar a figura do técnico administrativo substituto. E aí o regulamento, caso isso venha a acontecer, o regulamento já estaria inclusive pronto para receber essa mudança. Então, acho que garante a preocupação da PRE, você também não corre o risco de repente, ter o código de substituto e não poder mais utilizar para qualificação. Bem, no artigo 40, após a sigla IFPB, no finalzinho, né, do artigo 40, pelo reitor do IFPB, aí após o IFPB,
acrescentar que autorizará a emissão de portaria de afastamento do país. É, foi também uma sugestão na discussão que fizemos com a DGEP, porque essa é uma exigência e o pessoal achou por bem também incluir no texto. E estou pertinho, gente, mas são coisas importantes que eu acho que a gente tem que ver com atenção, porque eu acho que no artigo 44, no parágrafo único, aí foi só um erro, mas pode trazer um prejuízo, ali onde tem. O servidor somente será isento do ressarcimento e das sanções previstas após a apreciação e parecer do CEP, quando interromper sua participação na... Aí não é só capacitação, é capacitação barra qualificação. Aí a gente está sugerindo também esse acréscimo aqui. Porque não teria sentido ser só na capacitação, até porque a incidência talvez maior e de maior envergadura, que é a questão do afastamento, e a não conclusão, as penalidades que isso acarretaria. E por fim, no artigo 47, aí nós detectamos também uma falha, porque tem assim, no artigo 47, a contrapartida que se refere ao inciso 5 do artigo 38 compreende. Só que quando a gente volta para o artigo 38, não existe inciso 5 no artigo 38, só tem até o inciso 4. Então, eu sugeri a mudança do texto de modo que fique assim: a contrapartida do servidor afastado para capacitação, para qualificação, compreende. Porque eu até voltei ao artigo 38 para tentar entender o que é que, qual era a relação que se estabelecia, mas não existe. E fazendo a leitura do regulamento, na verdade essa contrapartida, os artigos que tratam da contrapartida, não, especialmente esse, não se remete a uma situação específica. Esse é um afastamento no sentido mais geral. E aí ficaria dessa maneira: a contrapartida do servidor afastado para capacitação e qualificação compreende. Aí você tem lá no artigo 47 quais são as situações. Então, diante dessas observações, nosso parecer é pela aprovação da resolução, mas com alterações e acréscimos sugeridos. Obrigado, conselheiro. Bom, gente, então a gente ficou um relato pouco extenso e é razoável que isso aconteça, porque a matéria suscita isso, né? Suscita essa atenção maior, esse detalhamento. Então vamos tentar pensar aqui uma dinâmica para que seja oportunizada a discussão e seja também feita a devida votação. O Conselho Macedo elencou uma série de alterações, né? A gente primeiro vai fazer a pergunta ao Conselho. Primeiro, o Conselho considera esclarecidas ou esclarecidos todos os pontos para que a gente possa fazer a aprovação das sugestões num pacote todo, da forma que foi apresentada, imaginando que tenha sido elucidativa a exposição. Se o Conselho entender que sim, a gente faz essa aprovação em conjunto, certo? Se entender que não, aí a gente vai fazer a aprovação ponto, a discussão ponto por ponto. Depois disso, sendo feita a aprovação ou genérica ou ponto por ponto, aí a gente vai partir para a discussão e depois a aprovação final, tá certo? Muito bem. Então vamos fazer a primeira interpelação a esse Conselho. O Conselho considera satisfeitas as considerações elucidativas e esclarecedoras que o conselheiro apontou ponto por ponto. Se, repito, o Conselho entender que as exposições foram claras, não há nenhuma dúvida, nenhuma dubiedade, a gente faz a aprovação genérica. Se não, a gente vai aprovar ponto por ponto, tá certo? Esse é o primeiro momento. No segundo momento, ainda vamos partir para a discussão geral. E no terceiro momento, para a deliberação de aprovação
ele amado. Tá certo? Muito bem, então vamos encaminhar dessa forma. Primeira pergunta: esse conselho considera suficientemente esclarecedor a exposição do conselheiro Macedo dos pontos que foram explicitados? Então vamos colocar em votação isso para a gente tentar agilizar essa gradação. Os conselheiros que consideram claras as exposições ponto por ponto e consideram que o acatamento dessas sugestões na sua generalidade, a mesa pede que aqueles conselheiros que entendem dessa forma se manifestem levantando o braço. Obrigado. Os conselheiros que entendem o contrário se manifestem. Bem, abstenções, nenhuma. Então, o conselho acatou na sua integralidade todos os pontos que foram explicitados pelo conselheiro Macedo. Segundo momento agora, nós colocaremos em discussão algum conselheiro que desejar acrescentar mais algum elemento reflexivo, mais algum comentário, está aberto espaço. Temos aqui a inscrição do professor Fechini e Leonardo. Professor Fechini e Isaac, pela sequência. Fechini. Pode vir, Fechini. Pessoal, era só com relação ali que o professor Macedo falou para adicionar com relação ao prazo para apresentar o certificado de conclusão do curso, né? Já linha T, você tem para adicionar. Eu acho que 60 dias.
dias hoje, os trâmites administrativos nas instituições, eu acho que é muito curto, 60 dias. Aí, ou então a gente pode definir qual documento a gente pode apresentar, porque será que uma declaração de conclusão será válida ou só com diploma de conclusão? Eu acho que 60 dias para você ter um documento oficial da instituição, acho que às vezes pode ser muito curto esse prazo. Inicialmente, gostaria de agradecer ao professor Macedo por ter acatado as sugestões dos professores de trabalho. Nós fizemos uma reunião e, dentro disso, discutimos ponto a ponto essa resolução e encaminhamos para o professor Macedo para ele dar o parecer. Dentre os pontos que nós discutimos, ele acatou. E assim, só queria relatar também o fato de agora nós criando um sistema de edital para afastamento, nós vamos democratizar ainda mais a qualificação, né, do FPB, né, esse chamado do FPB. Basicamente isso. Obrigado. Obrigado, Isaac. Vamos fazer o seguinte. Vamos novamente colocar. Mais algum conselheiro gostaria de acrescentar algum comentário reflexivo, alguma contribuição? Não? Então, professor Macedo, comentar as intervenções e a gente vai colocar para a deliberação. Eu acho que isso aqui foi só mais um comentário mesmo, né, Zé? Embora a gente reconheça que até houve esse espaço anterior, mas de fato, por razões que não nos cabe aqui analisar, a discussão terminou não acontecendo a contento em todos os campos, e aí, claro, mesmo na comissão de relator, nós estivemos abertos para fazer essa discussão, porque eu acho que o fundamental é a gente melhorar o regulamento e, com isso, qualificar ainda mais a política. Né? Eu acho que o comentário do colega já foi esclarecido. Né? Agora, Fichinho, aí é um desafio, realmente, né? Porque a gente não tem uma tabela que atenda a essa preocupação, até porque se a gente cair no estabelecimento de um paralelo, de uma tabela de área de concentração, a gente termina fechando. E aí não contempla essa nossa preocupação. Ao mesmo tempo, eu entendi a tua preocupação. A ideia é que, como edital, o campus tem uma comissão de seleção, e aí não tem como, pelo menos assim, no primeiro momento eu não encontrei um caminho que você não retire das mãos dessa comissão de seleção um pouco dessa subjetividade de fazer a avaliação mesmo com objeto de estudo. Né? Aí realmente eu confesso que eu não encontrei assim como objetivamente amarrar essas coisas, porque eu acho que a gente cairia no outro problema. Né? E às vezes surge uma pesquisa e o objeto de pesquisa de repente é muito novo, o campo nem sequer conhecia aquela temática de discussão. Mas no projeto, não, então, agora a questão é, no projeto, explicitar como que se relaciona com o seu fazer. Eu acho que isso é o projeto que tem que encaminhar, certo? Muito bem, gente. Então, vamos fazer o encaminhamento de deliberação, né? Após as discussões. Vamos lá. Os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação do relato apresentado pelo conselheiro Manuel Macedo, que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Próximo processo ainda sob a relatoria do professor Macedo, que trata de autorização de funcionamento do curso técnico de edificações integrado ao ensino médio, afetado pelo campus Guarapira, bem como a aprovação do PPC. Eu lembro que esse processo estava com a relatoria do Pedro Henrique, né, Pedro? Macedo solicitou vista. Então, com a palavra, conselheiro Macedo. Se eu fiz um relato mais sucinto,
Mas eu queria, antes de iniciar, senhor presidente, fazer um breve comentário em relação ao seguinte. O parecer, professor, do conselheiro Leandro Pedro, foi muito bem fundamentado. E aqui eu quero fazer um elogio público à forma como ele se deteve ao processo, a preocupação, a leitura de todo o processo, a observação ou observância aos elementos que eram inconsistentes dentro do processo. E ao mesmo tempo, quando nós fizemos a discussão na reunião passada, acho que a grande questão que se colocou foi a busca de uma maior consistência técnica, mas sem perder de vista o impacto social, a repercussão social. E quando eu pedi vista, foi para conhecer melhor o processo e tentar apontar alguma solução nesse sentido. E é claro, nós analisamos o processo e aí tive também o cuidado e o respeito de conversar novamente com o conselheiro, embora eu tenha sugerido, mas posso assegurar-lhes que foi a partir de uma decisão dialogada, porque eu acho que era a maneira mais respeitosa de se fazer, né, levando em conta tudo aquilo que ele preliminarmente esboçou. Então, o que nós sugerimos, está aqui no nosso relato, é o acatamento das recomendações que foram feitas pelo conselheiro, com alguns pequenos ajustes, nós conversamos sobre isso, mas o acatamento das recomendações, posso fazer a leitura, mas sem o comprometimento do funcionamento do curso técnico integrado ao médio em edificações. Né? Porque, coincidentemente, na semana seguinte àquela reunião, nós tivemos em Guarapira, né, para a reitoria itinerante, e nós pudemos lá dialogar, não sobre esse tema necessariamente, mas com vários estudantes, inclusive desse curso. E estudantes que estão lá discutindo, inclusive, a sua conclusão de curso. Né? Então, vocês imaginem, de repente, a gente não permitir a continuidade de funcionamento desse curso, isso teria, claro, que um prejuízo social, uma repercussão social sem precedência. Mas eu acho que a saída que nós buscamos foi uma saída dialogada e responsável, e todo o tempo essa foi a preocupação também do conselheiro. De modo que nós encaminhamos essa solução, trouxemos esse encaminhamento. Dá um prazo, e aí fixamos um prazo de 180 dias, o processo retornar à direção, ao interessado, à direção geral do campus de Guarabira, para que nesse período possa fazer as alterações com base nas recomendações que foram feitas pelo conselheiro. Eu acho que com isso a gente busca um ajuste entre um ato jurídico perfeito e, ao mesmo tempo, salvaguardando o interesse social. Vocês têm necessidade de leitura, porque o entendimento foi esse. Né? A solução foi essa. Na reunião passada, acho que o conselheiro Pedro apresentou quais eram as pendências, né? A questão da resolução, que precisa exatamente a ausência de documentos no processo, né? O próprio colégio lá, o conselho diretor do campo, né? Enfim, tem uma série de questões elencadas aqui, e a gente sugere isso, que o processo possa retornar para que se faça os ajustes e depois que retorne esse conselho. Muito bem, professor Macedo. Então a gente aqui ratifica a competência, né, da sua apresentação, responsável, e nós estamos aqui buscando esse ponto de equilíbrio entre o arcabouço normativo que seja calcado na legalidade, para não ter absolutamente qualquer traço de transgressor da legalidade, e com a compatibilização do interesse público. Então, aqui nós estamos buscando, aqui nós tivemos esse primeiro exemplo de tantos outros que nós presumimos que haverá doravante, né, outras matérias submetidas a esse conselho que suscitem esse tipo de situação. Muito bem. Então, perdão. Eu tenho uma informação dele. Fazer uma pergunta
a gente está aqui aprovando uma matrícula de curso sem saber lá se estão na normal, que está da área de Estado de Direito, ou se é a ETB que entrou no processo de encaminhamento do curso. É uma questão mais de algo. Por exemplo, a famosa medida provisória 7/22 de setembro, a que reformou o desempenho, ela não abriu mais sociologia, filosofia, arte e educação física em todos os anos do ensino médio. Porém, em 2008, obrigava isso, os cursos de integração, de todos os quatro anos, por exemplo, cada um. Aí surgiu a dúvida. É, a gente vai se arrepender desse PVC, dessa nota dos cursos. O dia que foi votar para a nota para PSA, pode marcar aqui a volta em aula, e a gente tem um prazo de um ano, marco 28 da SDB, dá um ano para que o Instituto incorpore as novas SDB em todos os cursos. Aí fica a preocupação, quem vai dar para o PVC de curso? Uma EDB passada ou vamos estar começando a apresentar a nova, porque a gente tem uma massa menor no curso e temos que atualizar o que é EDB novo. Aí essa questão que está se perguntando, porque até eu estou olhando na parte 37 desse curso e já vi, não vi que foi apresentada a EDB anterior, mas teoricamente está de acordo com a nova, não sei se foi a questão de EDB que está discutindo. Aí, não quer chamar. Seu comentário é interessante. Vamos aqui fazer uma reflexão sobre isso que você coloca. Sobre o curso que foi objeto desse processo, certo? Nós estamos tratando do curso Técnico em Edificações Integradas no Ensino Médio do Campus Guarapiranga. Esse curso, como assinalou o professor Macedo, Janilson, ele está sendo ministrado desde o ano de 2013. Logicamente, que quando ele foi concebido, ele foi desenvolvido ao longo desse interstício de tempo, ele foi desenvolvido e concebido à luz da legislação vigente na época, naturalmente. A modificação da LDB, ela foi uma modificação superveniente, ela foi uma intercorrência, ela ocorreu a posteriori. Então, é claro que essas observações, essas assinalações, elas têm que ser feitas com retroatividade da legalidade daquele período. Até porque, veja, o curso começou a funcionar em 2013. Você tem 13, 14, 15, 16, 17. 5 anos de funcionamento, já teve tudo concluído. Se a gente for colocar aqui uma modificação regendo o curso que já está há 5 anos, nós vamos estar descredenciando estudantes que concluíram o curso naquele período, sob a legislação anterior. Não sei se eu estou me fazendo entender. Eu estou colocando o seguinte: quando o curso foi concebido, ele foi concebido à luz da legislação vigente à época. E faz 5 anos que esse curso está em funcionamento. Essa modificação legal, ela se deu num lapso temporal posterior. Posterior. Então, eu entendo, a gente pode até colocar uma submissão da Procuradoria, mas eu entendo de forma apriorística, a priori, de forma preliminar, considero que é razoável que a gente compreenda que esse curso ele foi concebido e desenvolvido à luz de uma legislação pretérita. E se a gente for considerar essa modificação agora, nós estaríamos inabilitando ou descredenciando, inclusive, os estudantes que concluíram o curso à luz da legislação anterior. Mas o comentário procede, essa observação que você coloca, ela procede. Ela é importante porque ela transita não apenas sobre essa matéria aqui, desse curso, mas também sobre os outros que estarão sendo objeto de discussão aqui nesse conselho. Tá certo? Olhamos assim. Bom, Genilson, eu acho que na sua fala você já apontou a resposta. Quando você diz que há um período de um ano para que se adaptem, porque é claro que uma mudança não pode. Você tem um processo, esse processo aqui está retornando por outras razões, tá certo? Mas se não houvesse nenhuma inconsistência nele, nós poderíamos
aprovaram com base, inclusive, para entender anteriormente a alteração. Porque a própria mudança já aponta para um período de transição. Não sei se você lembra daquele acordo ortográfico que mudou a norma da ortografia da língua portuguesa no Brasil, mas aquilo foi dado um tempo. O que significa dizer que durante esse período você poderia, inclusive, fazer inclusive, textos formais com a regra anterior. Então você tem um tempo de adaptação. E em relação à reforma do ensino médio, essa principalmente, porque essa inclusive aponta para um cronograma de implantação. Inclusive, essa discussão sobre a obrigatoriedade do curricular está muito vinculada à aprovação da Base Nacional Comum Curricular, que não foi concluída. A previsão é para hoje. Aí veja bem, então só para sintetizar, eu entendi a tua pergunta, acho que é importante. Mas a gente tem um tempo de adaptação, claro, então os processos que estão transitando, a gente poderia aprovar aqui, sim, como o professor Picasso colocou. Na verdade, isso aqui está voltando por outras razões, por outras inconsistências. Mas se tivesse tudo ok, a gente aprovaria sim. Né? Até esse período que já é apontado aí como período de transição. Tá certo? Muito bem. Então nós temos aqui o seguinte encaminhamento. Mas eu entendi, mas a gente não poderia investir, porque posso ter de botar a parte do plano, a parte do São Pedro, para ser atualizada, para ser uma LDB, para a parte do PT. A gente não poderia que isso pode ser feito para ser atualizado, mas para evitar esse trânsito que a gente não sabe. Gente, presta atenção. Nós estamos, repito, deliberando sobre o processo do curso de Guarapiranga. As suas moderações, a mesa, o mentor, considera pertinente, são razoáveis, mas eu peço a sua compreensão da gente votar no encaminhamento dessa matéria, tá certo? E essas suas considerações, a mesa considera pertinente para que a gente possa rediscutir quando houver outra matéria de natureza análoga, tá certo? Mas vamos fazer o encaminhamento dessa matéria. Vamos lá. O encaminhamento é o seguinte, gente. Vou tentar traduzir aqui, Marcelo, que foi colocado. Então, o professor Marcelo considerou procedentes as recomendações que foram feitas pelo conselheiro Pedro Henrique, quando ele identificou fragilidades e inconsistências do ponto de vista de instrumentalização processual, de instrução processual, né, do PPC do curso, etc. Então, ele considerou absolutamente pertinente. Fez uma interrupção com o conselheiro e chegaram ao entendimento de que seria interessante remeter os autos para o Campus Guarapiranga para que fosse feito o devido provimento instrumental, né, o devido provimento institucional do processo, sem, no entanto, prejuízo do andamento das atividades. E, a posteriori, esse processo será restituído a esse conselho para aí sim a gente fazer a ratificação. É isso, né, Marcelo? A pergunta que a mesa faz a esse conselho. O conselho, esse conselho está de acordo com o encaminhamento feito pelo relatório aqui do professor Macedo. Os conselheiros que estiverem de acordo, que se manifestem levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Muito obrigado. Aprovado o encaminhamento. Convocamos o conselheiro Ivanar Dantas da Nóbrega, que relatará sobre a criação, institucionalização e implementação do Centro de Línguas, Cultura e Estudos Linguísticos do IFPB. Com a palavra o conselheiro Ivanar Dantas. Processo de internacionalização
dos quais muitas das chamadas instituições coerentes disseram obras se antecem parte a essa ocorrência. Exige que os façamos sérios nesse item, em vista dos múltiplos acordos e convênios com instituições estrangeiras que já construímos e ou que porventura venhamos a constituir. A novidade que se faz presente neste momento é que, observado o grau de necessidade que as instituições de ensino superior do nosso país têm em incluir ou ampliar as relações internacionais, tornam-se a cada dia forças tão poderosas em função das possíveis trocas de conhecimentos e tecnologias que o próprio governo federal brasileiro projetou-se favorável ao reconhecimento da inserção para os nossos institutos. O que outrora era apenas objeto de conversa sobre possibilidades, tornou-se quase que uma obrigação de prosperar com o pouco do compartilhamento de informações e tecnologias de desenvolvimento econômico e social através do eixo da educação profissional e tecnológica. Não nos é desconhecido que as sociedades contemporâneas, orientadas pela internacionalização e globalização, experimentam uma nova ordem pautada fundamentalmente em termos econômicos, que repercute profundamente no sistema de ensino brasileiro. A compreensão desse fenômeno exige, antes, que não só se discuta e pratique não só o papel do conhecimento na informação, mas a própria compreensão do que esse conhecimento e informação são objetos e representações sociais no contexto global do desenvolvimento dos países, não podendo ser estranho a nenhum de nós que o Ministério da Educação tenha se voltado para programas de ensino para experimentações como complementares dos nossos estudantes e servidores em uma relação direta com outros países. A proposta que se nos apresenta toma como referência a portaria normativa MEC. E a portaria 973. Então, na portaria MEC número 25, de 25 de novembro de 2013, que institui o sistema de gestão do programa Inglês Sem Fronteiras, onde destaca no seu artigo 4 o seguinte: somente podem participar das ações do programa Inglês Sem Fronteiras as instituições de ensino superior credenciadas oficialmente como núcleo de línguas e ou centros aplicadores, conforme processos específicos de credenciamento. Já na portaria 973, de 14/9/2014, anexa, institui o programa Idiomas Sem Fronteiras e da Outras Providências. Podemos encontrar o que segue. No artigo 1, fica instituído o programa Idiomas Sem Fronteiras com o objetivo de propiciar a formação e a capacitação de idiomas de estudantes, professores e corpo técnico administrativo das instituições de educação superior públicas e privadas e de professores de idiomas na rede pública de educação básica, bem como a formação e a capacitação de estrangeiros em língua portuguesa. Dentro dos objetivos desta categoria de processo de internacionalização, encontramos transcrito no artigo 2º, ainda dessa portaria 973, uma parcela de texto que reflete a necessidade de nos capacitarmos em diferentes idiomas, conferindo-lhes a oportunidade de novas experiências educacionais e profissionais voltadas para a qualidade, o empreendedorismo, a competitividade e a inovação. Não menos expressivo é o conteúdo do inciso 2 do artigo 2º, é ampliar a participação e a mobilidade internacional para o desenvolvimento de projetos de pesquisa, estudos, treinamentos e capacitação de instituições de excelência no exterior. No mesmo artigo encontramos também o inciso 5, é contribuir para a criação, o desenvolvimento e a institucionalização dos centros de língua nas instituições de ensino superior, ampliando a oferta de vagas.
Aí os portais apresentam denúncias. Quem indiscutivelmente buscam promover nossos institutos, ao mesmo tempo que reorientam as instituições de ensino superior a tomarem outros dimensionamentos de suas funções, institutos federais. Institutos federais das universidades federais são os que conceitualmente o MEC denomina como instituições de ensino superior. Nos termos dos argumentos e da necessidade do IFPB em executar as regras elaboradas pelo Ministério da Educação, seja através da Secretaria de Educação Profissional e Tecnológica, seja através da Secretaria de Ensino Superior, apresentado na imposta portaria do MEC, opina-se favoravelmente. E este conselho aprova a proposta apresentada, ou seja, autoriza a criação, institucionalização e implementação do Centro de Línguas, Cultura e Estudos Linguísticos, com o estabelecimento de um núcleo em cada campus, tanto avançado e reconhecido. Neste processo, eu tive o cuidado de procurar a nossa secretária. E também assessorei e falou a mensagem do ouvido, que foi a minuta de regulamentação. Aí, eu não sei o que é que a mesa vai. Como eu tive cuidado e eu tive um acesso para pegar com tanto assessor aí, eu gostaria de emitir já, porque não tive já. Cuidado de ver esse documento. No mesmo portal, oportuno se faz que não se torne necessário trazer este conselho novamente no futuro a questão para a mera discussão de um apenso regulatório que já se encontra disponível e que foi feita a juntada por esta relatoria. Após feita sua leitura, entendemos que o mesmo supre a necessidade do IFPB. Pelo que também somos favoráveis à aprovação da minuta de regulamentação anexa aos autos. Nosso voto é de aprovação da criação, institucionalização e implementação do Centro de Línguas, Cultura e Estudos Linguísticos, com o estabelecimento de um núcleo em cada campus, tanto avançado e reconhecido, e com seu consequente regulamento que se encontra pensado. Concluindo o nosso parecer favorável com mais este avanço do IFPB. Muito bem. Então, colocamos em discussão, já temos aqui. Pode vir, Rafael. Essa mesma ideia de língua, cultura e estudo linguístico.
certa forma, abarca a questão da cultura e o estudo da língua. Né? Eu acho que seria interessante, até porque nós temos a literatura paraibana, é bastante interessante, e levar isso para fora do país seria algo que o IFPB iria sair pioneira frente a outras universidades e outros institutos. É isso. Vamos lá, eu sugiro depois da fala de Rafael, que a gente continue abrindo espaço para discussão, né? Depois você faz os comentários, pode ser? Então, gente, continua aberto o espaço para discussão sobre esse processo. Colocar em pauta a posterior, ok?
conselheiro Jean Medeiros Martins Araújo. Processo sobre o PPC do curso de especialização em gestão ambiental, campus Princesa Isabel. A palavra é a conselheira Jean Medeiros. Bom dia a todos. Processo que eu vou dar um parecer agora. Disposição do pedido de apreciação do PPC do curso de especialização em gestão ambiental em municípios do campus Princesa Isabel. Bem, como eu tentei falar bastante, deixar bastante claro para assim, as relatoras que estão sendo, tendo uma, vamos dizer assim, uma harmonia com a, com a dedicação, né, do professor, a dedicação no sentido de a que ele se dedica dentro do campus. Eu me senti bastante à vontade para avaliar esse processo. A jovem tem participado de um suposto andamento de uma especialização no Campus Sousa, que terminou que não foi colocada em prática na época, em 2013, salvo engano. E também faço parte do corpo docente da especialização do Campus Picuí. Vou ser breve, porque avaliar o PPC nesse caso para mim foi bastante cômodo, apesar de ser muito extenso o processo. Eu me detive às questões realmente técnicas, né? Tem minhas mãos a identificação da instituição, a identificação do curso, os objetivos, a introdução, o perfil profissional, corpo docente, infraestrutura, a gestão do curso e os anexos que tratavam das ementas, as quais eu tive que me, foi onde eu mais me dediquei na leitura, e docente, disciplina de carga horária. Bem, o IFPB tem como um dos objetivos, né, a formação de cursos de pós-graduação, lato sensu, e aperfeiçoamento e especialização visando a formação de especialistas nas diferentes áreas de conhecimento. É bom saber que no campus de Princesa Isabel funcionam os cursos técnicos de manutenção e suporte em informática, técnica em edificações, técnico integrado em controle ambiental e o curso superior em tecnologia em gestão ambiental, o que já deixa bem claro que o curso até merece, vou usar a palavra merece, uma especialização na área, já que tem dois cursos que estão nesse viés, né, das questões ambientais. Bem, os documentos que a gente tem em mão, na realidade, né, o PPC, ele está com a organização curricular do curso, calcado, né, baseado nas determinações legais presentes nas resoluções CNE/CES número 1, de 3 de 4 de 2001, e resolução CNE/CES número 1, de 8 de 6 de 2007. O regime acadêmico do curso é ofertado em módulos, com uma carga horária total prevista de 440 horas, sendo que no quarto módulo será composto 72 horas para a realização de um TCC, bem parecido com o que nós temos lá no Campo Picuí. Então, diante dos documentos que chegaram à minha mão e da análise do projeto pedagógico, inclusive com a avaliação das ementas, como eu frisei aqui, que são bastante coerentes com o curso, corpo técnico preparado, vi uma redação coesa, apesar de necessitar, logicamente, acho que a maioria dos processos de formatação, correções gramaticais, algumas coisas que terminam passando despercebido, devido às vezes até ao vício de quem está olhando, não perceber, algumas coisas bem básicas, mas nada que viesse a vamos dizer assim, a interromper esse processo. Então, meu parecer é favorável. Obrigado, conselheira Jean Medeiros. Em discussão. Em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação da relatoria, que se manifestam levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Obrigado, professora. Agora nós convocamos o conselheiro Maico Davi Castro Pior Macedo, que relatará sobre o PPC do curso técnico integrado em informática do Campos de Patos. Com a palavra, conselheiro Maico. Bom dia a todos e a todas, os novos conselheiros. Esse é o meu primeiro processo a ser relatado, como
diretor. É o processo número 2368-009-1981, 2016-71. Ele foi aberto em 26 de agosto de 2016. Ele expõe sobre o pedido de apreciação do BPC do curso técnico integrado e informado pelo Campus Paz. Teve como interessado o seu colega Cruz Lopes. Eu fiquei feliz, esse processo me foi dado, porque eu sou da área de informática, sou técnico de informação, técnico de processamento de dados, sou bacharel em ciência da computação e especialista na área de segurança da informação. Esse PPC não se trata de mais um curso em Campus Paz, é uma atualização de um curso que já existe, que é o curso integrado em manutenção e suporte informático. Ele foi migrado, a tentativa de aprovação de hoje, para o curso técnico em informático integrado ao ensino médio. Essa atualização, ao meu ver, minha análise, é realmente necessária para atender as demandas atuais do mercado de trabalho. Depois você tratar de um curso mais completo, dará mais possibilidades aos discentes em escolher uma área de informática que tenha mais afinidade, já que a informática existe muitas opções de especialização. E também aumenta, como foi bem relatado na sugestão de mudança, a maior chance de encaminhamento profissional a esse aluno egresso desse curso. Então, entrando no mérito da análise do processo, após uma minuciosa análise, acho pertinente a alteração sugerida no PPC, culminando na alteração do curso em si, como também nas emendas das disciplinas técnicas, e estão em consonância com o que está sendo exigido no mercado de trabalho. A tecnologia da informação é uma área de constante evolução, o que obriga as instituições de ensino a estarem sempre alertas às mudanças de rumo. Neste sentido, é louvável a iniciativa do Campus Patos de se adequar aos novos tempos, procedendo com a alteração e atualização do curso, evitando-se assim a formação de técnicos em descompasso com a realidade do mundo da informática. Com isso, minimiza-se a possibilidade de um alto índice de evasão, como também aumenta consideravelmente a chance de empregabilidade dos discentes egressos desse curso. O processo, obedecer aos trâmites e formalidades legais necessárias, passou por aquele período de adequações e correções e foi avaliada e aprovada pela COPAI do Campus Paz, pelo Conselho Diretor do Campus Paz, pelo Departamento de Educação Profissional da Reitoria, pela Diretoria de Articulação Pedagógica da Reitoria, pela Pró-Reitoria de Ensino e pelo Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, conforme lista de documentações anexadas ao processo. Diante do exposto, o voto do relator é parecer favorável pela aprovação do PPC, do projeto pedagógico do curso técnico em formato integral no ensino médio, ofertado pelo Campus Paz. Este é o parecer salvo pelo juiz. Obrigado ao conselheiro Michael. Colocamos em discussão o relato. Então, em regime de votação, os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação do relato apresentado pelo conselheiro, que se manifestam levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Obrigado, conselheiro. Convocamos o conselheiro Geraldo Hebert de Lacerda, que relatará o processo pertinente ao PPC do curso técnico integrado em petróleo e gás do Campus Campina Grande. Com a palavra, o relator Geraldo. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, caros colegas, conselheiros e conselheiras. O processo em tela, ele foi protocolado à coordenação pedagógica do Campus Campina Grande, pelo professor Marcos Mesquita, então coordenador do curso técnico integrado de petróleo e gás, e requerendo uma mudança da disciplina
da disciplina Petróleo e Gás, que está ministrada, ela é ministrada no segundo ano, e ele requer que ela seja, passe a ser ministrada no terceiro ano daquele curso. Né? É, pelo que eu observei, o processo ele seguiu todos os trâmites legais e foi aprovado na reunião extraordinária que aconteceu dia 22 de março pelo CEP. Né? Então, instruído ao processo, estão presentes os seguintes documentos. A solicitação, através de requerimento à COPEL, está nas folhas de 1 a 5. Né? Ele foi protocolado no dia 19 de janeiro de 2016 e junto ao requerimento vai a ata da reunião diária, né, que está lá nas folhas de 1 a 5. Teve o despacho de processo, o despacho número 2 de COPEL, constando orientações acerca dos trâmites adequados para essa solicitação. Aí tem também lá nas folhas, na folha 8 tem a portaria número 33 do Campus Campina Grande, criando a comissão responsável para as alterações do PPC. Nas folhas de 9 a 10, e aí, como consta a como se fosse na folha de 10 e 11, tem a ata da reunião dessa comissão, né? Tem a justificativa, a justificativa que trata da questão de por que levar essa disciplina de petróleo e gás do segundo ano para o terceiro, né? Porque ela lá no segundo ano ela vai ser ministrada concomitante com a disciplina de Química 2, cujo conteúdo que é dado em Química 2 é como se fosse um pré-requisito para petróleo e gás. Aí ele justifica que a disciplina Química 2, sendo ministrada no segundo ano, já facilita o entendimento da disciplina de petróleo e gás a terceiro. E aí tem um parecer da COPEL aprovando essa alteração nas folhas 16 a 18. Lá na folha 22 tem o parecer do Conselho Diretor também deferindo a solicitação. Na folha 23 tem a resolução do Conselho Diretor aprovando as alterações. Na folha 26 aparece o parecer da DEP-BRE favorável. Nas folhas 27 a 29, o parecer da Diretoria de Articulação Pedagógica também favorável à alteração. E aí o parecer e voto do relator é que, considerando que a proposta está bem fundamentada e apresenta a documentação necessária, nosso parecer pela aprovação, a alteração solicitada no projeto pedagógico do curso técnico integrado de petróleo e gás. Obrigado, conselheiro Geraldo Heber. Em discussão. Oi, não, Isaac. Bom, como é uma proposta de alteração, acho pertinente trazer esse tema, acho que talvez nem para esse processo, mas para processos futuros, que foi levantado pelo colega conselheiro ali, a questão da utilização do novo ensino médio, né, nos nossos cursos e iniciar um debate, acho que devemos iniciar dentro do IFPB, um debate sobre como o IFPB vai se adequar a isso, como será utilizado isso, para que em todos os cursos em implantação agora já está começando a fazer 2 anos. Então, com 2 anos, os PPCs têm que ser atualizados. Então, dentro disso, a base curricular do IFPB também tem que ser atualizada em virtude do novo ensino médio. Então, acho que para não ficar, talvez, muito em cima da hora, estou muito apressado, talvez seja importante a corretoria de ensino já começar a levantar
esse debate acerca desses temas. Além disso, também a questão de redução da quantidade de anos do integrado, se vamos adotar ou se não vamos adotar. Então, essas são algumas reflexões que eu entendo que devemos passar pelos processos futuros de alteração do PPC e que deveremos levar em conta. Obrigado. É importante o relato de Isaac, só que eu queria frisar também que a base curricular para o ensino médio ainda não foi disponibilizada pelo Ministério da Educação. Salvo engano, a semana passada foi disponibilizado para o ensino fundamental, até o ensino fundamental. E o do médio ainda está em discussão do Ministério para ser lançado. Porque eu acho que todos viram que é muito vaga, né? Em relação a diretrizes até propriamente das disciplinas. Porque as disciplinas não existem mais, mas os conteúdos sim. Então, quem vai reger isso melhor seria justamente a base curricular comum, que para o ensino médio ainda não temos. Obrigado. Continua aberto o espaço para discussões. Gente, eu achei as falas de Sábio e de Jonas bastante pertinentes, porque o seguinte, essas reformulações, elas estão muito recentes. O país está atravessando um momento de ressignificação normativa do ensino médio. Nós temos a Base Nacional Comum, que está sendo posta ainda. Ou seja, há um novo arcabouço jurídico normativo que está em curso. O próprio Ministério da Educação está ainda disseminando. O que é que a mesa entende que seja importante que nós façamos? Nas sessões posteriores, nós vamos agendar a presença de representação da equipe técnica da Pró-Reitoria de Ensino, que deverá vir aqui para dialogar, estabelecer uma interlocução com esse conselho, para que a gente possa problematizar de forma reflexiva, de forma consistente, sobre as nuances que permeiam esse novo arcabouço jurídico. É importante, até porque os conselheiros, aqui esse conselho, ele trata, geral, de uma diversidade, de uma pluralidade muito grande de temas, não é? Mas há uma recorrência muito grande de temas pertinentes à esfera pedagógica, à esfera do ensino. Como o ensino brasileiro está atravessando um momento de revisita do seu arcabouço normativo, aí nós podemos aludir ao próprio PNE, Plano Nacional de Educação, a própria reforma do ensino médio, que é bastante recente, né, sobre a qual repousam muitas dubiedades, muitos questionamentos, a própria Base Nacional Comum, é importante nós estabeleçamos canais interlocutórios dialógicos sobre essas matérias, para que a gente possa se apropriar daqueles pontos nevrálgicos, daquelas situações pontuais. Isaac levantou algumas situações, por exemplo, a temporalidade de 3 ou 4 anos, né? as abordagens temáticas das ementas, né? As práticas e procedimentos de ensino que são suscitados nesse novo quadro normativo. Enfim, há uma pluralidade muito grande de temas que nós precisamos, ou sobre os quais nós precisamos debruçar para compreender bem e debater com consistência. Aliás, essas dubiedades, essas ambiguidades, elas permeiam hoje todo o universo do ensino no país. Né? Por quê? Porque o arcabouço é novo, precisa que a gente conheça e possa estudá-lo, e possa discutir e compartilhar com os atores da gestão educacional do Instituto e com os agentes públicos que integram a nossa comunidade. Como aqui nós temos representações de todo o nosso Instituto, esse fórum, ele é a síntese representativa de todo o Instituto.
Então, esse fórum precisa assimilar de forma qualificada, assimilar esses instrumentos normativos que estão em análise pela sociedade brasileira, em última instância. Né? É preciso que a gente aprofunde isso. Né? Mas o relato do professor geral foi pertinente aqui ao curso de Petrobras, né? Apenas sobre a mudança de uma disciplina, né? E ele fez todo o seu relato, suscitou aqui as intervenções pertinentes, porque como é um assunto relativo ao ensino, de fato suscita essa discussão. Muito bem, então feita essa discussão, vamos encaminhar a deliberação sobre o processo. Os conselheiros que se posicionam favoráveis à aprovação do relato apresentado pelo conselheiro geral, Everton, se manifesta levantando o braço. Obrigado. Abstenções? Nenhuma. Aprovado. Obrigado, conselheiro geral. Último processo agora. A professora Ana Júlia Soares Cardoso relatará sobre o terceiro concurso de bacharelado em administração pública, EAD, Campos João Pessoa. Com a palavra, a relatora Ana Júlia. Eu gostaria de dizer que, infelizmente, houve um problema de comunicação. Inclusive, eu sou dessa reunião na sexta-feira e não pude, obviamente, fazer o meu trabalho relatando esse. E pediria que ficasse para a próxima reunião, com certeza traria todo o meu parecer. Só queria fazer uma observação, que quando você relatou, como está se relatora? Ah, obrigado. Obrigada, relatora. Muito bem, gente. Pessoal, eu quero aqui agradecer, chegamos ao final. Eu quero aqui fazer os meus agradecimentos a todos os conselheiros e conselheiras que se. Fizeram as intervenções bastante qualificadas. Novamente, eu fico muito feliz com a qualidade que nós estamos tendo aqui nos nossos debates, nas nossas discussões. O Conselho tem avançado bastante. Nós estamos vencendo a pauta, todo aquele represamento de processos que nós tínhamos. Ele está sendo sanado, está sendo vencido, graças aqui ao comprometimento dos nossos conselheiros. Nós também, mais uma vez, ao agradecer as intervenções qualificadas dos conselheiros que fizeram as intervenções, também registramos aqui, reforçando o nosso compromisso de que todos os conselheiros haverão de fazer intervenções. Nós tivemos hoje, né, Jordânia colocou muito bem, foi um momento histórico, pela primeira vez um estudante teve aqui o seu protagonismo na relatoria. Isso continuará. Nós teremos todos os estudantes, representantes eleitos, que farão relatorias. Os nossos representantes também externos, como é o caso da conselheira professora Ana Júlia, que também foi escalada. Todos os representantes podem ter certeza que terão a oportunidade de fazer as intervenções aqui e apresentar os seus relatos. Nós temos um critério de, prioritariamente, onde couber e onde houver essa margem, nós vamos escalar os relatores, enquadrando o seu perfil com a natureza da matéria que estará sendo relatada. Não é como aconteceu aqui. A professora Jeane Medeiros colocou aqui exatamente o processo que estava coordenado na sua natureza com o seu perfil. Foi o caso também do Michael, que registrou isso, o formato que se quadrou no perfil dele, e por aí vai. Apenas quando não houver essa possibilidade, aí a gente faz, de fato, um levantamento para melhor aproximar, dar uma continuidade à análise, à natureza da matéria com o perfil do relator, tá certo? Então, Jordânia vai passar por. Bom dia a todos e a todas, é apenas um esclarecimento e informação da Secretaria. Quando a gente digitaliza os processos, algumas vezes o programa modifica o 0, fica um 8, um 3, modifica a letra. Então, como vocês podem observar aqui na tela acima, era a resolução 133. Mas quando a gente digitalizou, o programa transformou o 03, o nosso da área, transformou em 03. Então, eu volto ao relato do professor.
tiver alguma dúvida, nós disponibilizamos. E outra agora só uma solicitação, que a gente possa aumentar esse contato entre a gente e a secretaria, entre vocês e a secretaria. Nós estamos nos adaptando, às vezes muda o contato, outro não. Na medida do possível que vocês atualizarem o telefone ou o e-mail que vocês acessam mais, vocês podem estar comunicando via e-mail para a gente, certo? E vice-versa, pode estar fazendo feedback de se faltar alguma pauta, se faltar pauta, se faltou alguém que ficou enviado lá. Pode dar esse feedback para a secretaria, nós deixamos abertos esse tipo de sugestão e solicitação, ok? Finalmente desejo uma Semana Santa muito abençoada para todas as nossas famílias, né? Nós vamos agora, estamos entrando na Semana Santa, nós teremos expediente na nossa instituição até quarta-feira. Quinta e sexta nós teremos a sexta-feira da Paixão, e na quinta é tradição e nós facultaremos o trabalho a todos os nossos servidores, desejando um momento muito bonito, com paz, com harmonia nas nossas famílias e na nossa instituição. Muito obrigado a todos. Thank you.